make a pancake with beef. Ayan, pancake with beef. Foi pro Brasil, aí falou pra mãe dela que eu fiz com ela. A mãe dela me excluiu da rede. Ia pro Brasil. Ali. No oil, guys. Ou a gente vai assim. Eu acho que tem que comer mais um pouquinho de assim. Se tu olhar com a mãe, só mais um pouquinho, sei lá, que eu sou. Eu só não acho que eu tô comendo, não. Me ajuda aí. Não, amiga, não vou te ajudar nisso, não. Eu não gosto de botar óleo, porque a panela é antiaderente, então não agarra. Tá. Porque se botar, vai ficar aquela carne moída meia oleosa. Tanto de trabalho que você ia ter. Alô, inhangang. Até essa menina que eu trabalhei. Ayan, magtutubig siya, guys, ng sarili niya. Eu jamais ia te prender aqui. Lalabas yung mantika niya dyan. Sabe o quê? And salt. Eu falei mil vezes pra ele, porque a gente conheceu ele só agora, né? E assim, em Portugal, querendo ou não, a gente tem a escola, que é pública. Ai, a gente fala português, então ela vai se sentir melhor. Se você botar isso aqui e falar assim, Júlia, copia isso aqui, ela copia tudo. Você tem que ver a letra dela, ela é linda. Ela gosta de estudar. Então assim, isso acabou que foi desanimando a gente, né, e decidimos voltar. Ah, eu sinto muito, porque eu adorei te conhecer. Que pena que foi no final. É. E eu tenho certeza que... Infelizmente, não foi da forma que a gente queria aqui. Mas Deus sabe de todas as coisas pra mim. De repente, a Tailândia foi só um lugar de passagem. Eu pra acho. Gente chegar até... Não, pra vocês terem a jornada que é pra ser mesmo, né? Infelizmente, a gente se enrolou bastante, porque assim, teve... Acho que é essa aqui que eu tenho casa. Eu uso ela. Nossa, eu tô muito animada pra essa torta. Eu já vou comer ela de almoço. Really well cooked. Uhum. Like this. Ok. Easy Tanto leite, water. Milk. Não sabia quanto que você ia usar. How many milk, mom? Quanto de leite? Então, depende. Eu vou botar só mais um pouquinho. Porque você vai fazer tudo um pouquinho. Tu acha que quanto aí é panqueca? Com um arrozinho. Ah, nossa, tu você... é... Agora que eu abri que eu vi. Que eu jantei ontem. Eu não enjoada. Mas não. Enfim. Nem me liguei, nem me lembrei. Burrinho. Gente, esse bolo, sério, tá... Out. Você colocou a farinha de... Ah, essa aqui. Out. Mas isso é farinha? Não. Não tinha que ser essa. Eggs. Yes, two eggs. And a little bit less than 1 cup of milk. Here, mom. Yes. Yes. And add salt. And then you can use neither this one or this one. Ah, okay, both. Yeah. Can use. Or you can also use this one, but it's not very healthy, so that's why we are using. And a little bit of salt. É uma pessoa muito difícil de... One spoon, one spoonful. One spoonful. Essa fica mais grossa. Mas aqui, ó, tá vendo? Ela tá mais homogênea porque ela vai ficar aquela massa levinha. Tá ótimo. Then we start cook. The pancake. Pancake with beef. Yes. Ito yung beef. Ayan yung... Mix the oil.
One cup. Nossa. Chocolate. Yes. What? This one is like pita. Pata, pita. Vinha. Isso aqui também é tempero? Não. Ah, yes, tá. That, yes. É, você quer sal? Só um pouquinho de sal e essa. Na verdade, eu acho melhor você não pôr essa ervinha, porque meu marido não é muito fã. Não, então me dá o sal. Salt. No Brasil a gente tem put the beef inside and add more, add a little bit water. Você põe sal na carne? Sim. Pra ficar mais molhadinha. Da sauce. Quer pra um queijo? Sim. Esse aqui? Pode ser. O queijo enrolado tava aqui, não tava? Sim. Você guardou? Talvez ela tenha guardado, mas pode abrir ali, deve estar na geladeira ali. É aqui? É, mãe. Não sei, pra mim era armário. Ela pegou o queijo aí? Ela é demais, cara. Ó, é igual a carne moída. Aí vale teu gosto. Tem o milho, bota milho. Tá. Tem o azeitona. Entendeu? Faz do, o que você gosta de botar. Ah, eu gosto de botar milho, ervilha e azeitona. Tá. Pode botar no. Ah, just for the cheese. Yes. So, maybe. Melt the cheese.
Não é o forno inteiro, é só em cima, né? Melt until the cheese melt. Essa pelinha. Finishing the pancake with pork. Pork, Chona? Yes, ma'am. Pancake with pork. No pork. What? Chicken, ma'am? Beef. Ah, this is beef. Yes. Pancake with beef.